Padre! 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 Você não viu? Por favor, que há? Pense na criança. Tá bom. Estava congelando. Oremos. Salvador da humanidade, tenha piedade dessa sua serva. Não enche o meu saco, seu pedaço de bosta! Silêncio! Meu Deus. Sua mãe está aqui conosco, Harris. Quer deixar um recado? Eu farei com que ela receba. Sim, mãe. Quer sair daí, por favor? Você é sem graça. Eu estou trabalhando. Até mais tarde, senhora Harris. Sagrado Senhor, Todo-Poderoso, Deus e Pai Eterno de nosso Senhor Jesus Cristo, e Pai do bebê da Virgem Maria, meu Deus, Pai Todo-Poderoso, Deus Eterno, que já confinou este tirano caído às chamas do inferno, que enviou seu único filho para o mundo para esmagar a besta fera. E que eliminou aquela vadia profana da Jerry do Survivor. Me possua! Me possua! Padre! Padre! Isso não faz parte do ritual. Pai do Filho e do Espírito... Aqui, padre. Está limpo. Ah, obrigado. Todas as suas armas são inúteis contra mim. Oremos. Pai nosso, que estás no céu. Santificado seja o vosso nome. Para! Venha a nós o vosso reino. Suas mães transam no inferno. Droga.